Salve galera, como vocês estão? Desejo que bem. Nesse vídeo a gente faz um review na prática mostrando o carrinho de mão, um wagon náutica que serve para você transportar seus equipamentos, seja de fotografia ou qualquer outro tipo de equipamento necessário. Fica ligado! É isso aí galera, eu acabei investindo aí nisso aqui pra a gente poder dar de presente pra minha coroa, pra ela carregar as coisas dela, no trabalho dela, que ela precisa às vezes carregar muitas coisas, mas o carrinho é tão bom, tão portátil, tão prático, que provavelmente eu vou acabar usando também junto com ela, pegando emprestado direto, porque realmente é super prático, simples de guardar, de fechar e de abrir, e vocês vão poder ver nos detalhes na sequência. Ele suporta até 80 quilos, segundo o fabricante. Ele tem uma maçaneta para você poder travar e destravar, e você poder aumentar e levar o seu carrinho para lá e para cá. Ele vem também com umas bolsinhas laterais para você poder pôr outras coisas se quiser, e super prático, sabe? Eu acho que os engenheiros que inventaram isso pensaram super na praticidade, porque eu nunca vi carrinho mais prático. Parece um carrinho de bebê, mas dá para você carregar tudo nele até 80 quilos. Ele vem em outras cores também, mas aonde eu comprei só tinha essa cor e tá ok para mim essa cor também. Mas você vai ver que, passar do tempo, for aparecendo mais vendedores desse tipo de carrinho. Aqui no Brasil tem variadas cores para você poder selecionar a seu gosto. Então, esse carrinho eu tinha visto já num site lá de fora, sites gringos lá de fora, né? E tava por volta de 150, 200 dólares por aí. Aqui no Brasil tá numa facadinha de 500 reais por aí, eu acho. Então, se você carrega e precisa carregar vários equipamentos, que às vezes fica muito ruim para carregar tudo na mão, com certeza eu acho que vale a pena você investir num equipamento desse para poder carregar os outros equipamentos. Então eu acho uma ótima alternativa para poder carregar seus equipamentos, seja de foto, de vídeo ou de outra área que você trabalhe. Simplesmente é uma mão na roda, literalmente, né? Serve para você carregar o que seja lá o que for, sem fazer muito esforço, com praticidade, e é bonito, é apresentável, você consegue levar, né? Se precisar levar na frente de um cliente ou para algum lugar, você vai levar, no meu caso, fotografar e filmar em locações externas, sempre você precisa levar vários equipamentos, e aí você pode levar o equipamento tudo no seu carrinho. Ele tem uma rodinha que também não é uma roda de plástico, é de pneu mesmo, né? De borracha, na verdade, então não tem perigo de ser uma roda que vai quebrar fácil. O material parece ser bem feito, sabe? Com boa qualidade, que não parece que vai quebrar tão fácil assim. E nos meus primeiros ensaios, os assistentes que estavam carregando já derrubaram umas 3 vezes a maçaneta e outras coisas, e ele continua de boa. Então eu super indico para quem precisa, é uma ótima pedida. Então essa é a minha opinião final, super indico para quem precisa. E é isso aí galera, se gostou do carrinho, se gostou do review, deixa aí seu like, se inscreve no canal para novos conteúdos, e a gente se vê na próxima. E se lembre, você é demais, brother. Até mais.